magia, telepatia, campo unificado, consciência, interligação entre os seres e as filosofias e as instituições e as doutrinas. E como esta interligação de partículas e de ondas se realiza a todo momento e como nós devemos ou podemos desenvolver alguns de seus aspectos, neste caso seguindo, ou pelo menos escutando e assimilando e corrigindo um texto interessante de Fernando Pessoa, publicado em inglês em manuscrito, em datilografado, sob a epígrafe OCC, que é a abreviatura do ocultismo. Como sabemos, Fernando Pessoa, ao longo da sua curta vida de 47 anos, fez um caminho de ordem espiritual bastante rico, sobretudo para a época em que o acesso, seja a obras, seja a contacto com pessoas, seja com grupos, era bastante mais difícil que nos dias de hoje, deixando-nos, portanto, um corpo valioso de especulações, de interrogações, de discernimentos, de intuições sobre o caminho espiritual que ele, ao longo dos anos, foi teorizando, foi investigando, estudando, anotando, escrevendo sobre diversas epígrafes. Talvez dentro deste campo do esoterismo e do ocultismo, as primeiras aberturas de pastas ou de projetos de livros fosse um com os Rosa Cruzes, em que são textos possivelmente devedores de suas leituras juvenis, seja de Bacon e Shakespeare e a polémica quem se devia atribuir a autoria das obras de Shakespeare, seja a famosa obra de Hargreaves Jennings, que ele leu ainda na África do Sul, intitulada The Rosicrucians and Their Rites and Mysteries, onde há ensinamentos muito valiosos sobre filosofia perene e sobre os Rosa Cruzes. Pouco depois, praticamente talvez em simultâneo, ele começa a abrir uma pasta, um projeto intitulado Ocultismo, que depois vai incluir dentro de si, por vezes, ocultismo e franco-maçonaria. Vai incluir também ocultismo e Jews, judeus. E vai incluir também ocultismo e átrio. Átrio, que será uma designação que ele tomará, escolherá mais tarde para um novo projeto. Talvez fosse esse mesmo único livro sobre o ocultismo que ele talvez desejasse um dia conseguir fazer, que teria esse nome, ainda que houvesse depois alguns que nós podemos considerar que poderiam ainda incluir esses, na medida em que foram mais finais e são mais completos e talvez mais futurantes. E refiro-me aos projetos intitulados abreviadamente OCP e OTP, Ordem de Cristo de Portugal e Ordem Templária de Portugal. Como sabem, Fernando Pessoa era um nacionalista místico, um ser que tinha um grande amor a Portugal, à língua portuguesa, ao futuro de Portugal, e daí que tenha estudado com bastante intensidade os profetas da tradição portuguesa, nomeadamente Bandarra, Padre António Vieira e outras pequenas profecias que, em geral, andavam recolhidas em manuscritos que circulavam manualmente, de boca em boca, e que Fernando Pessoa
cita por vezes em alguns textos e que serviram para ele aprofundar as suas teorizações utópicas de um quinto império que poderia caber a Portugal. É claro que esta expressão quinto império sofreu ao longo dos anos muitas variantes, muitas caracterizações. Podemos pensar que no fim da sua vida a principal visão do quinto império era a do império da realização e do conhecimento espiritual e iniciático. Era essa assunção do ser humano enquanto espírito emanado da divindade e com os seus sentidos espirituais abertos e aptos a discernir as correspondências entre o alto e o baixo, entre a providência e as vontades superiores da providência ou dos mestres ou da divindade para a Terra, que caracterizaria o iniciado capaz de então realizar e integrar-se nessa ordem de Cristo de Portugal que tinha como seu lema a expressão utilizada por Infante Dom Henrique como seu mote ou lema, Talent de bien faire. Ou seja, fazer o bem e criar a vinda do bem. Esse foi o ponto dos mais altos que Fernando Pessoa conseguiu. E para realizar isso, passou por muitos estudos, por muitas experiências como ocultista, passando pela parte prática da astrologia, a parte prática do espiritismo. Eventualmente, com Aleister Crowley, poderá ter assistido ou participado em algum ritual mágico. Quando Crowley, em 1930, veio a Portugal com a sua discípula e amante, Hani, e se demorou cá 22 dias, tendo vários encontros com pessoa e iniciando Rouleal, contribuindo certamente também para um salto evolutivo de Fernando Pessoa em relação ao conhecimento espiritual e à sua própria assunção dentro do meio que o rodeava. É evidente que não é fácil, neste momento ainda, de caracterizar-se com clareza quais foram os resultados desse encontro entre Crowley e Fernando Pessoa, em que tinham bastantes afinidades, mas também tinham os seus pontos de discordância, mas que certamente serviu para Fernando Pessoa tornar-se mais consciente dos perigos do caminho e para afirmar-se nos últimos meses da sua vida cristão gnóstico iniciado nos três graus menores por mestre discípulo na aparentemente extinta Ordem Templária de Portugal. Feita esta breve introdução ao ocultismo de Fernando Pessoa e, portanto, tendo referido apenas alguns dos títulos desse tal estudo ou livro do ocultismo que terá culminado na Ordem de Cristo e na Ordem Templária de Portugal, mas que passou por vários outros que foram sendo abandonados, como os 300, o mesmo caminho da serpente que ele repudia a certo momento, teremos que entrar, dado que não temos muito tempo na gravação, na leitura do texto que nos propomos hoje fazer. Vamos traduzir o texto do inglês, a partir de uma fotocópia feita em 1987, quando trabalhei no espólio Fernando Pessoa, na Biblioteca Nacional, e que tem esse título abreviado OC, Ocultismo, e que em seguimento à conversa que tivemos há dias sobre telepatia, magia em Fernando Pessoa, te dará mais alguma luz sobre estes assuntos que nos interessa trabalhar para intensificar a qualidade anímica da
do corpo místico português para melhorar a sua tradição espiritual, em que nós, todas nós fazemos parte, cada um de nós com o seu contributo, e portanto nestes textos há alguma sabedoria que pode ser aproveitada, que pode ser estimulada e que nos faz participar num dos elos importantes da tradição espiritual portuguesa, sem dúvida, que foi Fernando Pessoa. No século XX, ele e Leonardo de Coimbra são claramente os mais importantes. Depois podiam-se também referir a Agostinho da Silva ou Dalila Pereira da Costa, mas Fernando Pessoa é certamente uma referência muito importante, ainda que, como saibamos, tenha bordejado demasiado aspectos negativos ou desenvolvido demasiado a sua produção doentia do livro do Desassossego, ou Fausto, e portanto tenha muitas vezes tingido demasiado a sua alma de uma certa indiferença ao bem ou ao mal e um certo luciferismo, uma certa convencimento de que a inteligência poderia chegar e ir mais além de Deus. O que no fim da sua vida ele não afirma. Antes se revolta atrás e afirma a necessidade dessa união íntima e interior com a divindade, qualquer que seja a sua forma ou face, ou estado de consciência que se manifesta em nós. Pois então, passemos a ler o texto. A partir de uma tradução, e portanto peço desculpa se houver alguma desacuacização imediata da tradução. Um laço oculto ou mágico com qualquer pessoa ou com qualquer coisa é formado pela conjunção de três circunstâncias ou três modos de atitude em relação a essa coisa ou ser. A primeira é o interesse nela, ou, se preferimos outra palavra, a curiosidade acerca dela. Interesse ou curiosidade, contudo, não são suficientes. Os católicos da Igreja de Roma ou os antimaçónicos estão interessados na maçonaria, mas a sua espécie de interesse não conduz a compreendê-la. Pois, além deste interesse, tem que haver o que nós chamamos simpatia. Tomando esta sua palavra no sentido etimológico de sentir com ela. Ou seja, noutras palavras, tem de haver uma espécie de identidade de vibração ou ritmo interior entre o estudante e a coisa estudada. Aqui vou fazer uma pequena paragem, porque esta frase aqui é das mais arcânicas, que tem mais conteúdo para ser meditado e vivido e sentido. Eu considero que a simpatia, ou sentir com, corresponde a existir uma identidade de vibração ou ritmo interior entre o estudante e a coisa ou ser estudado. Estas palavras aproximam-se muito dos conhecimentos cada vez mais avançados que nós temos em relação à constituição da matéria, em relação aos corpos subtis, e o Fernando Pessoa afirma aqui o ritmo interior, que é sempre um mistério de ser desenvolvido. Ritmo interior no aspecto de coração, ritmo interior de modo de vida e de afinidade com o cosmos espiritual e atmosférico e sazonal que nos rodeia, basta vermos a complexidade que têm estes ritmos interiores, podendo considerar-se também este ritmo interior como o do que parte do controle da respiração ou da observação da respiração. Mas mesmo, continuamos agora na tradução do texto, mas mesmo estes dois elementos, tomados em conjunto, não são suficientemente
completos para o estabelecimento do laço oculto ou mágico. É preciso um elemento terceiro e que complete, e esse elemento é o desprendimento. Aqui de novo, Fernando Pessoa acrescenta uma característica tipicamente fernandina, talvez britânica, talvez também oriental, que é do desprendimento, o desapego. E diz-nos que continua assim: uma ação não pode formar um laço oculto com a maçonaria, pois quanto ele mais for maçom e quanto ele mais e melhor maçom for, mais ele está identificado com a ordem e, portanto, menos desprendimento ou desapego tem em relação a ela. O laço mágico oculto não se assemelha ou envolve ou conota identificação. Aquilo que compreende e a coisa compreendida são paralelas, correm lado a lado, mas não se interfundem porque não se encontram. É interessante vermos esta visão mágica do Fernando Pessoa em relação à nossa participação em egrégoras mágicas superiores, considerando que nós não devemos entrar nela nem interfundir-nos, mas corrermos paralelos. Isto tem o seu valor porque considera-se provavelmente, ou considera provavelmente, que frequentemente estas instituições ou egrégoras têm aspectos negativos e mais vale nós não aderirmos afetivamente e emocionalmente a eles, mas paralelamente, como que correndo ou voando ou circulando à volta de tal egrégora, transmitirmos as compreensões e as visões que achamos melhores e mais adequadas. Podemos, nesse sentido, mesmo dizer que Fernando Pessoa, ao longo dos seus estudos, seja os sociológicos, seja os literários, como os espirituais, os católicos, os maçónicos, os gnósticos, ele é um retificador, ele é um acrescentador de clarificações, de propostas de trabalho que ele próprio põe a si próprio e se interroga e que não implicavam um comprometimento, uma adesão excessiva a tal. Contudo, nós vemos que Fernando Pessoa, em alguns textos referindo-se à iniciação, diz-se que trata-se de verdadeiros estados de emoção e de intuição e não apenas de conhecimento intelectual e, no fim da sua vida, pouco antes de morrer, entrou em grande luta e com bastantes emoções espelhadas nos papéis que nos deixou em grande parte inéditos e que têm vindo a ser publicados recentemente, alguns até pelo Zé Barreto, sobre a tal polémica das associações secréticas. O Fernando Pessoa aí toma posição clara e forte pela liberdade da maçonaria, pela liberdade, e isso é importante dizer, da sua própria ordem que ele trabalhava, a Ordem de Cristo, a Ordem Templária de Portugal, e insulta e põe palavras fortes contra os seus adversários, sobretudo os que o tinham atacado fortemente e ignorantemente em resposta ao seu artigo de notícias de defesa da liberdade de associações. Pois, apesar de ter havido esse envolvimento emocional, Fernando Pessoa foi sempre mais uma pessoa que, com a sua alta e profunda inteligência, conseguiu manter um estado mais conducente à ironia do que à indignação e ao despeito. Vamos continuar. Um laço oculto ou mágico, se for entre duas pessoas, significa a troca de diferenças
entre duas personalidades a partir ou sobre a ponte das semelhanças que há entre elas. Ou seja, é uma troca de diferenças entre personalidades através da ponte das semelhanças ou das afinidades que elas têm. Isto observa-se frequentemente em interrelacionamentos artísticos ou literários íntimos ou próximos, como muito claramente aconteceu na celebrada amizade entre Goethe e Schiller. Na base de uma vibração comum artística, um amor comum pela arte, duas personalidades diferentes, duas personalidades quase completamente opostas, trocam influências, cada um dando ao outro o que é que o outro não tinha. E isto é importante considerarmos esta capacidade de, a partir de um amor comum por algo, nós conseguimos vencer as nossas pequenas diferenças de personalidades que muitas vezes incompatibilizam os trabalhos de grupo entre as pessoas. E aqui devemos lembrar dessa frase famosa, iniciática, sempre a ser repetida, que é onde dois ou três se reúnem em meu nome, ou seja, em nome da verdade, em nome da divindade, em nome da unidade, em nome do amor, eu, esta vibração, estou presente no meio de vós, no meio de nós. E é para este nível que se deveria trabalhar mais, já que frequentemente as reuniões entre pessoas ou em grupos deixam de estar sintonizadas com esta procura da verdade e passam a estar subordinadas a egrégoras dos grupos, dos organizadores, dos partidos, dos egos, do anti-isto, do anti-aquilo, e perde-se essa capacidade de haver o convergir, a conversa no seu sentido puro, de converter para o mesmo cálice do coração, o mesmo cálice do conhecimento, do qual depois extravasa para o próprio ambiente e para a própria alma mundi, própria tradição espiritual portuguesa. E Portugal tem, nesse aspecto, certamente algo a trabalhar e a aprofundar, nem que seja pelo seu nome, que se pode ser aproximado de Portos de Calé, Porto da Calma, Porto do Grau, de certa forma, Porto, que é também sermos portadores do Grau. E aqui estamos nós a partilharmos este desabrochar do coração espiritual em comunhão com o Fernando Pessoa e com a tradição espiritual portuguesa. Vamos passar ao último parágrafo, mais rapidamente. Um laço oculto ou mágico entre um ser humano e uma coisa, uma teoria, uma ordem ou um sistema, é diferente apenas na aparência. Se o laço está perfeitamente formado, a pessoa dará algo a essa coisa, ou ordem, ou teoria. Suponha-se um filósofo não católico, estabelece um laço oculto com a Igreja Católica como Igreja. A Igreja não lhe dará algo que ele não tenha, já que ele não é católico, mas, em retorno, o seu pensamento influenciará a Igreja Católica. Isto aconteceu, neste caso preciso, no passado, e acontecerá agora e agora, tanto na instituição que serve agora como exemplo e com outras instituições. Interessante aqui Fernando Pessoa afirmar que só esse pensador é que vai influenciar o pensamento católico, mas temos que reconhecer que esse tal correr paralelo não é tão incólume de transferências recíprocas e, portanto, o próprio pensador, e nós podemos aqui mesmo pensar que Fernando Pessoa tem algo de biográfico nesta situação, na medida em que ele tenta, ao afirmar-se cristão gnóstico e ao procurar pôr em causa certos aspectos das doutrinas do catolicismo
exterior que não valoriza tanto os aspectos mais esotéricos. Uma pessoa pode estar a referir-se a si próprio, mas também é um facto que ele acabou por absorver bastantes aspectos da tradição cristã, ou mesmo da Igreja de Roma, e alguns textos, mesmo poemas dos seus últimos momentos de vida, mostram-nos a orar a Nossa Senhora, algo que ele antes tinha bastante criticado, a devoção a Fátima, mas que nestes momentos finais veio ao de cima, seja pela sua mãe que já morrera e que estava do outro lado, seja ainda pela sua aproximação ao eterno feminino, a Santa Sófia, da qual ele estava um pouco carente. Ora, continuando aqui, diz-nos assim: o exemplo citado é um exemplo superficial, em que, quero dizer com isto, em que só um tipo de influência está na superfície visível, mas existem outros modos subtis de influência, como pode ser conjeturado sem exemplos, e que, nos termos deste caso, não são fáceis de dar. E termina assim este texto. Aqui, esta parte final, fala-nos de novo nesta possibilidade de haver outras influências, como nós tínhamos acabado de afirmar, e que estas influências podem ser mais subtis, mais interiores, e de facto, Fernando Pessoa está bem consciente da existência dos vários planos que existem, desde os. Fernando Pessoa teorizou muito isso, os vários planos, ou a divisão dos mundos em que nós vivemos, e em que ele fala concretamente no plano físico, o entreplano etérico, que não é mais que a ponte entre o plano físico e o astral, o plano astral, e o entreplano angélico, que é a ponte entre o espiritual e o astral, e finalmente o plano espiritual, havendo ainda o entreplano arcangélico, que é a ponte entre o espiritual e divino, e finalmente o sobreplano divino. É para esta maior consciencialização dos nossos vários níveis aqui referidos e, portanto, a nossa possibilidade de participarmos magicamente, ou seja, através de formas subtis de irradiação da alma, da intenção, do amor, com estes vários níveis da tradição espiritual portuguesa e do cosmos, que passam realmente pelas egrégoras astrais, culturais, literárias, políticas, mas também com o nosso anjo, com o arcanjo de Portugal, com o Logos Solar e com a divindade. Possa esta breve satsanga ser útil às pessoas e à própria ligação com o Fernando Pessoa.